moçada, tudo bom com vocês? Ai, como que eu não tô, gente do céu? Hoje é dia de experimentar as coisas aqui, as coisas que vocês mandam pra mim na caixa postal. Olha, tô juntando água na minha boca. Hoje eu vou experimentar umas coisas das antigas, fubá. Que se você conhecer, você já tá na segunda dose da vacina. Ai, fubá do céu, tem hora que é só Deus pra ter piedade de nós, né? Antes de eu experimentar, então eu quero que vocês se inscrevam, fubá do céu. Eu vou ficar muito feliz de saber que vocês estão inscritos no canal. Quem tá assistindo sem estar inscrito é um clandestino. Ai, ninguém merece uma vida dessa, gente do céu. Crente aos pais. Se inscreva, não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperte o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse vídeo. Não vai doer seu dedo. Apertou, tá apertado. Aperte o sininho também, fubá. Pro YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo. E vamos experimentar essas coisas gostosas agora, fubá do céu. O primeiro é esse daqui que vocês mandaram pra mim, ele chama Mandiopan, nunca ouvi falar. É feito de mandioca, mas essa mandioca tá meio esquisita, né, fubá do céu? Olha que cor de mandioca. Branca com risca vermelha, cheio de pintinha preta. Eu vi isso daqui no vídeo da chinesada comendo, daí eu fiquei com vontade, vocês mandaram pra mim. Diz que joga na gordura quente e dá 10 segundos você tira. Eu tô louco de vontade de saber que sabor que tem. Então vamos fazer o seguinte, fubá. Vamos na cozinha pra nós fritar esse daqui, tem uma gordura velha lá, porque eu não vou gastar óleo agora. Mas não há de ser nada. É bom que a gordura já tem um certo tempero, né? Vamos lá, então. Ai, vou ter que fazer um vídeo aqui agachado pra poder dar a posição pra vocês, gente do céu. Bom, deixa eu abrir aqui pra ver. Ó, a gordura tá aqui esquentando já. Deixa eu abrir. Senhor, gordura, vai esquentar demais. Ai, Jesus, não achei a tesoura. Ai, isso aqui tá cheio de sabão. Meu Deus! Ai, Jesus! E agora? Deixa eu limpar aqui. Ah, vai no dente mesmo, fubá. E tá esquentando ali. Não tem cheiro de nada, fubá. Parece um pedaço de plástico. Vou colocar bem pertinho pra vocês poderem ver. Mas diz que jogou na gordura, cresceu que nem dívida. Vou pegar alguns aqui, só pra lá e testar. Peguei 4, fubá. Pegar 5, só pra não dizer. Agora, que hora que a gordura tá boa, que eu não sei. Ai, tô apoiado no joelho pra poder fazer um vídeo. A gente chega numa idade que agachou, estrala, levantou e escurece a vista. Agora eu não sei que hora que a gordura fica boa. Não deixa esquentar bem, fubá. Já peguei o meu pegador de as coisas aqui. Melhor ficar com as pernas abertas. Dá pra gravar o vídeo melhor. Ai, deve tá boa já, fubá. Deixa eu jogar aqui pra nós ver. Olha lá. Ai, a gordura não tava aqui. Ai, meu Deus. Olha lá, caiu um negócio ainda no fogão. Vou ter que limpar o fogão. Foi a mesma coisa jogar na água. Pera aí que tá esquentando. Na dúvida, você põe a língua da inimiga aqui. Se ela gritar, a gordura tá boa. Jogar ali, fubá. Agora a de tá bom. Tá borbulhando que nem o caldeirão da bruxa do 71. Vamos ver. Ai, não tava. Ah, não, tá dando uma reação, fubá. Parece que tava, assim. Ah lá! Mas, gente! Ah lá, pra vocês verem, gente, uma pelinha. Jogar esses 4 que sobrou agora pra ver. Ai, não dá pra fazer vida assim. Vou jogar lá, vou ver. Já tá crescendo, fubá, olha lá. Meu Deus! Ah lá, senhor! Cresceu. Ah lá, gente do céu. Ai, caiu de volta na gordura aqui. Deixa eu tirar e vamos lá pra lá experimentar pra ver que sabor que tem. Ah lá, que bonito que ficou, fubá do céu. E parece bem crocante, vamos ver. Nossa. Ai, vou experimentar, não tô aguentando. Não tem cheiro de nada. Que delícia. Ai, que gostoso. Ele tem a textura muito parecida com baconzitos, fubá. E tem um saborzinho bem suave. Agora não sei se é a gordura minha que temperou, mas tá gostoso, fubá. É como se fosse um baconzitos, só que sem o sabor de bacon e um pouquinho salgado só. Ah, vou até pegar mais um. Só pra não dizer. O próximo, fubá, é esse daqui, ó. Tem até a cartinha, não lembro quem mandou, mas tem uma cartinha aqui ainda, deixa eu tirar. Esse chocolate é um delírio, é louco de gostoso. Feito com chocolate amargo dos Alpes, leite de vacas finíssimas alemãs. Ai, que chique. Vamos experimentar, minha barriga vai virar um coalheiro, né? Acabou de comer uma fritura, vai tacar um chocolate fora o que há de vir ainda nesse vídeo. Como que abre, Jesus? Ai, que bonitinho, tem uma estrelinha aqui no chocolate. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, estrelinha bem grudada aqui. Deixa eu pegar um pedacinho aqui pra nós experimentar. Não é aquele milka de vaca jaguara de pasto aqui do Brasil, não, querido. Isso aqui é de outro país, eu só não sei qual. Bom, vamos experimentar. Com essa falação, experimenta logo. Gente, que chocolate maravilhoso! Nossa, ele é amargo, mas é doce. Ai, não consegui descrever. Deixa eu comer mais um pedaço só pra não dizer.
Pense num chocolate gostoso. E louco de macio, gente, é um dos mais gostosos que eu já comi. Se bem que eu gosto de todos, né? Até aquele chocolate do mais barato eu adoro. Mas esse aqui é uma maravilha, querida. Parece que eu senti até o berro da vaca na hora que eu tava mastigando. Ai, que gostoso! O próximo fubá é esse daqui que vocês mandaram, é um suspiro. Eu sei que todo mundo conhece esse suspiro aqui, né? Mas já faz uns 15 anos a última vez que eu comi um suspiro desse, gente do céu. Isso aqui é da época que eu tinha dente de leite ainda. Foi há 84 anos. Ó, e veio as três cores, a branca, a rosa e a amarela. A que eu gostava mais era a amarela. E esse suspiro era o meu doce favorito do bar. Toda vez que eu pegava 10 cruzeiros, era esse aqui que eu ia comprar. Quem já comprou doce com 10 cruzeiros, tá no grupo de risco, fubá do céu. Mas olha que bonito! Ai, vou ter que tirar um pedaço aqui. Eu adorava esse. Vamos ver. Ai, que delícia sentir esse sabor! Ai, tá igualzinho, gente do céu! Que delícia! O melhor doce de todos! Ai, comi mais uma beirinha, só pra não dizer, tá cheio das coisas de comer aqui, né? Uma vez eu fui no bar, falei, moço, dá um suspiro, eu abri meus olhos e pensei, ó... Eu fiquei sem entender, eu não sabia que puxar o ar e soltar chamava suspiro. Ai, que gostoso! Até a cara do dente da gente faz assim. Ai, adorei! Agora, fubá, vamos experimentar esse daqui também, que é da época que amarrava cachorro com linguiça. Que é o Dippin' Lick, vocês lembram, fubá do céu? Quem lembrou, não levante a mão, que é perigoso Jesus puxar. Nossa, eu adorava esse daqui na escola! Deixa eu beber um refrigerante aqui pra esconder o gosto da boca. Não é Guaraná Antártica não, viu? É o mais rasgueira que eu achei lá. Mas é uma delícia também. Ai, meu Deus. Esse daqui é sabor uva. Ai, tomara que não seja muito azedo. Eu lembro que era azedo. Nossa, esse daqui é da outra encarnação, né? Já faz... Eu experimentei quando eu era criança. Vamos ver. Deixa eu ver o cheiro. Nossa, o cheiro é igualzinho, fubá. Já chegou a doer aqui na minha boca. Ó o pirulito aqui. Olha lá, fubá do céu. Ai, que medo. Pegar um pouco do pozinho. Espera aí. Eu lembro que nós comia assim, ó. Nós chuchava bem ele pra pegar bastante pozinho, né? E daí colocava na boca. Vamos ver. Ai, que delícia. É azedo, mas é gostoso, né? Que gostoso. Nossa, fubá, não tá ardendo aqui os cantos da boca do seio? Ai, que gostoso! Ele não é igual aquelas balas ácidas que você não tem condição de comer. É um ardido, mas ardido que é gostoso. E o bom que era baratinho, né? Daí todo mundo podia comprar. Quem não pudesse, pedir uma chupada pro outro. Eu era da turma que pedia chupada. Ai, uma maravilha, gente do céu. O próximo fubá, esse daqui, ele é o verdadeiro waffle holandês, tá escrito aqui. Ó o bilhetinho, uma bolachinha holandesa pra relembrar a passagem por lá. Gente, um dia tem que conhecer a Holanda certinho, porque eu lembro que era muito bonito. Quer dizer, bonito por cima, né? Eu só desci lá no aeroporto. Se você não sabe do que eu tô falando, tem um vídeo aqui que eu fui pra Alemanha. Foi só choro e ranger de dente. Mas eu passei pela Holanda antes de ir pra Alemanha, fubá. Se você não viu, dá uma olhada lá. Deixa eu abrir aqui. Nossa, tem um cheiro diferente. Deixa eu ver o cheiro do que é. É um cheiro de bolacha, mas não tem como saber do que é. Olha de pertinho, fubá, não parece uma colmeia de abeia? Não sei do que é feito dentro. Talvez no morder, eu já sei falar pra você. Bom, deixa eu morder aqui pra mim ver o sabor que tem, fubá do céu. Dentro tem um negócio doce. É como se fosse duas casquinhas e tem um negócio doce na textura de uma bala daquelas de morder. Que delícia! Não sei dizer pra vocês que sabor que tem. Deixa eu ver se não tá escrito. Aqui tá falando que vai canela e baunilha, fubá. Ai, eu acho que é baunilha. Deixa eu ver. Que gostoso! Ai, é pesado, fubá. Não é uma bolacha leve. Eu vi que um dos seis falou pra mim que esse daqui a gente coloca em cima da xícara de chá, tampando a xícara de chá e espera. Porque daí o negócio que tem dentro, ele vai derreter. Daí é mais gostoso na hora de comer. Eu vou testar depois, eu conto pra vocês lá no Instagram. Mas, gente, as minhas lombrigas estão olhando pra cima e tô fazendo assim, ó. Elas não estão acreditando que tá vindo umas coisas assim diferentes. Dentro da minha barriga deve ter lombriga se rebolando assim, né? Mentira, deve ter uma briga que é lombriga passando rasteiro em lombriga. Lombriga pegando em garganta de lombriga, dando tapa na cara de lombriga. É lombriga virando mortal pra trás, falando raiá. Tudo brigando pra ganhar as coisas.
E barriga de pobre já viu, né? Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigado por vocês que mandaram esses doces pra mim, gente do céu. Eu adorei todos. Eu hei de comer até a caixa, se eu puder. Fico muito feliz de experimentar as coisas aqui pra vocês. É um vídeo que eu adoro fazer. Como que não vai gostar, né, fubá do céu? Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeos. Vocês podem dar uma olhadinha se vocês gostarem. Traga mais alguém pro canal, fubá. Eu tô sentindo que tem gente que não foi na vizinha levar lá pra conhecer eu ainda. Leve o celular lá, já aproveita e pega a senha do Wi-Fi dela. Que um copo d'água e uma senha de Wi-Fi não se nega ninguém. Aqui do lado tem dois vídeos pra assistir, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Que o mais importante é nós estar juntos aqui se divertindo. Tchau, até o próximo vídeo.